todos, aqui é a professora Jéssica. Tudo bem com vocês? Nesse vídeo eu trago as principais vantagens e desvantagens em relação ao possível concurso unificado de professores. Antes de mais nada, se você é novo ou nova aqui no canal, inscreva-se, deixe o seu like e compartilhe o vídeo para o conhecimento chegar a mais pessoas. E se você está se preparando para os próximos concursos da Prefeitura de São Paulo, Campinas, concurso da Fitosasco, prova de mérito para o Estado de São Paulo, eu tenho as minhas apostilas. Vai ficar aqui na descrição do vídeo o link lá da minha página na Hotmart para você adquirir, beleza? Vamos lá! Na semana passada, o MEC anunciou a previsão para o Concurso Nacional Unificado de Professores, que ficou conhecido como o possível Enem dos Professores, um concurso único para todos os estados e municípios do Brasil. Essa novidade pode causar insegurança para muitos que estão se preparando para concursos tanto municipais quanto estaduais. No anúncio da semana passada, o MEC pontuou que terá adesão por parte dos municípios e estados para esse concurso unificado para os professores. Portanto, não é obrigatório. Precisa ter a adesão do município ou do estado. Nas próximas semanas, o MEC irá divulgar todos os detalhes de como será esse concurso nacional unificado para professores. Pois a gente precisa saber se, quando a questão do unificado vai ser no sentido que precisa ser cobrado os conteúdos dessa prova, desse concurso, igual para todos os municípios que irão aderir. Ou realmente será um concurso igual o último que a gente teve, unificado de vários cargos federais, no qual você fazia uma prova única e poderia concorrer para vários cargos em vários lugares do Brasil, fazendo a prova na cidade que você reside. Então agora eu vou trazer para vocês as vantagens e desvantagens. Primeiramente, entre as vantagens é a padronização do processo. Com o concurso unificado, há uma certa uniformidade do conteúdo, pois hoje em dia cada concurso apresenta diferenças. Muitos me procuram quase todos os dias perguntando, por exemplo, se eu tenho uma apostila, um curso que serve para qualquer concurso. E eu sempre respondo que eu não tenho, porque é praticamente impossível. Então, nos últimos anos, os estados e municípios estão elaborando seu próprio currículo. Portanto, os municípios têm a sua parte diversificada, suas concepções pedagógicas, que é histórica, inclusive. Por exemplo, se pegar o concurso da Prefeitura de São Paulo, é um concurso único, né? Porque São Paulo tem o seu próprio currículo, um currículo extenso, várias outras publicações institucionais. A Prefeitura de São Paulo fabrica muito conteúdo para si mesmo, de estudo para quem está na rede, e consequentemente isso é cobrado nos concursos. Então, por exemplo, quem está se preparando para o próximo concurso de Campinas não consegue se preparar para São Paulo, porque há uma diferença grande de conteúdo. Agora, tendo um concurso unificado, você vai estudar conteúdos que vão servir para qualquer concurso, seja a Prefeitura de São Paulo, Campinas, Paulínia, Santo André, concurso do Estado de São Paulo, do Estado da Bahia e assim por diante. Essa padronização facilita, pois elimina o ciclo de estudo infinito. Então, abriu o edital para Santana de Parnaíba, daí acabou o concurso de Santana de Parnaíba, já abriu edital para Barueri, que é uma banca totalmente diferente, conteúdo diferente. Então você está infinitamente estudando para vários concursos, e tendo um concurso unificado, acaba essa questão. Outro ponto positivo é a redução de custos para a administração pública. Realizar um único concurso nacional economiza recursos que os estados e municípios destinariam a concursos locais, o que também representa uma economia para os candidatos, que pagariam apenas uma taxa de inscrição. Então você paga uma taxa de inscrição
e você pode concorrer para concursos de diversos municípios. Além disso, no concurso unificado, a banca vencedora será bancas de renome, por exemplo, FCC, Vunesp, FGV. Não corre o risco, principalmente de cidades pequenas, da contratação de bancas pequenas. Então, em municípios menores, não correrá o risco de ter bancas pequenas, que geralmente têm problemas na sua organização, na prova, questões anuladas, questões mal elaboradas. Então, com o concurso unificado, também acabaria com esse problema. Uma terceira vantagem é a facilidade para candidatos que desejam atuar em outro estado. Por exemplo, vai ter um concurso para a Prefeitura de Salvador e eu tenho interesse, porém nesse momento eu não posso viajar para Salvador ou não tenho condições financeiras para fazer essa viagem. Então eu posso fazer o concurso aqui na minha cidade, São Paulo. Daí, se eu passar para o concurso de Salvador, e for chamada, né? Daí eu decido se eu vou para lá ou não. Com o concurso unificado, não é necessário viajar para fazer a prova. Basta realizar em sua cidade, escolher onde quer trabalhar. Isso facilita para quem deseja migrar para outra região do país. Além disso, o concurso unificado pode agilizar o processo de contratação. Ao centralizar o processo, há maior rapidez no procedimento de vagas, reduzindo os anos de espera que muitos concursos locais enfrentam. Principalmente, Prefeitura de São Paulo ou Estado de São Paulo colocou a videoaula, é uma etapa a mais no concurso, demora ainda mais para o concurso ser homologado, consequentemente, demora mais para convocar. Daí, tendo já as etapas padronizadas e tudo unificado, diminui o tempo para a homologação do concurso e também para as convocações. Por fim, o concurso nacional traz maior transparência, pois um processo de seleção em nível nacional é mais organizado e estruturado e também tem uma maior visibilidade. Logo, ninguém vai ser besta de tentar alguma irregularidade, pois todo mundo ficará de olho, atento nesse concurso unificado. O que é diferente de concursos locais? A gente sabe, não vamos ser ingênuos, que a gente sabe, né, que principalmente cidade pequena, tem casos de um ou outro aprovado que na verdade não foi aprovado, foi alguém lá da prefeitura, junto com a banca, geralmente essas bancas pequenas, colocou a pessoa lá, fez a pessoa passar naquele concurso. Então, com o concurso unificado, já não tem como fazer isso. No entanto, existe também desvantagens, e a primeira é a desconsideração das realidades locais. Mais uma vez eu trago o exemplo aqui da Prefeitura de São Paulo. Tem um currículo próprio, publicações institucionais próprias, uma concepção de educação própria, que inclusive quando muitos professores entram aqui na rede, vêm de outras redes, de outros municípios, estados, acabam estranhando, demoram um pouco para se adaptar, inclusive. Eu considero que a Prefeitura de São Paulo, se realmente tivesse concurso unificado, não vai aderir, não vai mesmo, porque vai fugir da concepção da Prefeitura ter algo unificado. E temos outros municípios que são muito específicos também, Jundiaí, Campinas, e entre outros. Então, quando se tem o um concurso unificado, vai ser os mesmos conteúdos para todos, não vai ter a parte específica do município. Então, isso vai, com certeza, fazer que muitos municípios acabem não aderindo. Outra questão é a alta competitividade, que é a outra desvantagem, pois a concorrência será nacional. Então, por exemplo, eu moro na cidade, de Campo Limpo Paulista, uma cidade pequena aqui da Grande São Paulo. Daí vai ter um concurso unificado. Campo Limpo Paulista aderiu. Vai ter gente do Brasil inteiro concorrendo. Muitas vezes a pessoa vai colocar como opção aquela cidade, vai realizar a prova e vai ser aprovado e depois não vai querer. Então, por exemplo, se naquela cidade limitar 200 vagas o número de classificados e muitas pessoas aprovadas dentro desses 200 que acabam desistindo de cidades distantes, né, fez por fazer e no final desistiu,
aquela pessoa que é daquela cidade ou da região perdeu a oportunidade e a concorrência irá aumentar. Fora que também serão os mesmos conteúdos, a cada ano vai mudar alguma coisa, mas enfim, vai ficar mais fácil de estudar. Então, praticamente, você vai precisar gabaritar para poder passar nesse concurso unificado na região que você quer. Outro ponto é o impacto na autonomia dos estados e municípios, pois com o concurso unificado, tantos estados e municípios perdem parte da sua autonomia para realizar seus concursos da maneira que consideram mais adequada, o que dificulta, por exemplo, a contratação de professores para comunidades com necessidades específicas, em regiões com reservas indígenas e quilombolas, ou então concursos de gestão. Alguns municípios é um concurso de acesso, portanto, é apenas os professores já da rede que podem participar. Outros municípios aceitam professores que não são da rede participarem desses concursos de gestão, diretor, coordenador, supervisão. Cada município tem uma exigência de tempo mínimo no magistério, sala de aula, para esses cargos de gestão. Daí, sendo um concurso unificado, como é que fica nesse sentido? E outro ponto importante: cargo, por exemplo, os pedagogos. Muitos municípios é o cargo de PEB 1, que abrange desde a creche até os anos iniciais do ensino fundamental. Outros é dividido os cargos por segmento: tem professor só de creche, tem professor só da pré-escola e tem o professor só dos anos iniciais. Daí faz concurso para cada cargo. Daí, esses municípios que são cargos específicos para cada segmento. Também, como é que fica nesse concurso unificado? Então, vai dar muita confusão nesse sentido. E a última desvantagem é que, se tiver apenas um único concurso por ano, é a única chance que você tem. Se você não passar, você vai ter que esperar o próximo ano. Agora, tendo concurso para cada município, não passei na prefeitura de São Paulo, opa, vai abrir Osasco, vai abrir Guarulhos, eu tenho outras possibilidades, eu não preciso ficar um ano esperando. Então, essas são as vantagens e desvantagens. Eu vou dar a minha opinião, eu, Jéssica, não concordo. Esse concurso unificado, ele vai ferir a parte específica de cada região, assim como vai diminuir as chances dos concurseiros. Então, num dia que eu não estiver bem, ou por questão de trânsito, enfim, eu perder a prova, igual o Enem, os atrasados do Enem, eu tenho que esperar o próximo ano? Não faz sentido, né? E você, concorda ou discorda? O que que você acha? Deixe o seu comentário, beleza? Bom, eu espero ter ajudado. Até a próxima. Tchau!